Fancy, moda masculina, feminina, infantil, com tudo pro verão. Você quer comprar? Corre pra cá. Se você mora aqui, por exemplo, na Moca. Moca, Tatuapé, Vila Prudente, vem pra cá, acima de R$40, você vai pagar tudo em 4 vezes sem juros. Tudo em 4 vezes sem juros, acima de R$40. São muitas peças. Quantas peças na loja, mais ou menos, André? 3 mil peças. Mais ou menos 3 mil peças pra você escolher. Vira pra cá, vamos começar aqui com camisetinha, essa aqui 100% algodão, pras meninas. Isso, regatinha feminina, R$2. R$2. Tem esse modelinho aqui. Ah. Outras cores, certo, André? Isso, várias cores. Vou mostrar também por R$2, sabe? Porque tem bermuda e essa aqui é para os meninos. Isso, bermuda masculina, infantil, R$2. R$2. Para combinar, se você quiser, tem a camiseta. Camisetinha regata, R$4. R$4, tem outros desenhos e, olha, muitas para você escolher. Agora, vira para cá. Para as moças, para as meninas e para as mulheres, vamos aqui de saia. Essa é viscose, o modelo envelope, que abre aqui, ou trançada como você queira. Ou então, tem o moletom tie-dye, que é fininho, é para o verão também. Cada uma quanto, André? R$5. R$5, acima de 44 vezes sem juros. Tá? Você não vem aqui, chora com eles, eles seguram um chequinho para você, fazem um bom negócio. Agora aqui, ó, tem regatinha para as mulheres, certo? Regatinha tie-dye também, R$5,50. Ou então... Aquela regatinha segunda pele também, R$5,50. R$5,50 cada uma. Isso, e aqui a calça, para terminar, André? Calça cargo com bolso lateral aqui, só R$20. R$20 cada uma e tem outras cores para você escolher. De segunda a sexta, das 10 às 18, sábado das 10 às 16, na Rua da Moca, 2062, na Moca, com estacionamento grátis para você no 2108, certo? Isso mesmo. É um pouquinho antes de chegar na loja. Isso, aqui do lado. Tá bom. Telefone 6692-9413. 66? 6692-9413. Fancy,